Meu propósito é claro, e o deles também. Derramar sangue é a única saída, não é? Só a vingança acalmará nossas mentes. Eu vou superar as limitações mortais. Há tanto poder dentro de nós. De que serve misericórdia? Somos a morte certa. Há um preço a pagar. Não existe perdão. Não tente nos enfrentar. Eu sei o que somos. A flecha da vingança encontrará o seu alvo. Eu sou mais do que isso. Nós somos mais. Cuidado com aqueles que não têm nada a perder. A criança se foi, mas o assassino vive. Ambos viverão através de você. Você fala de equilíbrio como se compreendesse. Não preciso fazer as pazes com meu parasita, como você. Eles temerão o meu nome. E vão rastejar ao som do meu. Eles nem sabem que você está aqui, Rast. Esse vetor carrega um imenso poder. Observe. Nossa convicção é semelhante. Buscaremos nossa vingança em outro lugar. Você devia deixar suas vozes interiores cantarem. Cantarem? Eu mal aguento quando elas falam. Consigo ouvir a sua nobreza, Varus, mesmo que tente esconder. Então talvez você não tenha um ouvido musical. Você escuta as vozes da minha cabeça. Pode silenciá-las? Talvez eu possa, mas não vou. Me dê o seu poder. Me deixe acabar com essa guerra. Nossa vingança primeiro, depois sua guerra fútil. Há tanto poder dentro de nós. O sol e a lua nem chegam aos seus pés. Há tanto poder dentro de nós. Poder o bastante para caçar Leviatã. Eu sei, essa arma me chama. E promete uma ótima caçada. De fato, ela sabe que buscamos traidores. Eu poderia aprender tanto com uma arma dessas. Você conhecerá nosso poder. Seja paciente. Há tanto poder dentro de nós. Preciso saber de onde isso vem. Se eu tivesse o seu poder, teriam que me escutar. E escutarão, se você seguir. O que eles dizem nos lembra de quem éramos. Não podemos voltar atrás. Só podemos ser algo novo. Já fomos honrados, esquecidos, amaldiçoados. Mas acima de tudo, nós éramos homens. Suas vozes cada vez mais fortes me lembram da mortalidade. Esta constante que vivemos, não sabemos se é errado. Nós os escutamos, Kai e Valmar. Sempre. O falatório é infinito. Sua vontade desmorona tão fácil. Como a mente deles é frágil. Entregue-se. Já desperdiçamos tempo demais discutindo que caminho seguir. Eu não sou paciente como esses dois aqui. O destino tarda, mas não falha. Em momentos vazios, posso ouvi-los clamando por liberdade. Um passo mais perto da vingança. Que sirva de lição para os outros. Vingança na ponta de uma flecha. Sofremos essa perda como um só. Chegamos tão longe, e isso não vai nos deter. Não restou nada aqui para nós. Kai, Val, eu, nós...